amigos, bom dia, bom dia, bom dia. Então, hoje nós vamos fazer duas coisas diferentes. Nós vamos fazer uma receita deliciosa, que é uma receita de pudim, vamos dizer assim, bom bocado. É um pudim bom bocado, isso. E que os ingredientes são básicos, eu tenho certeza que você tem em sua casa. Além dessa receita, hoje também a Cleo entra fazendo um artesanato maravilhoso. Então vai dar tempo, primeiro eu vou fazer o pudim, vai dar tempo de você ligar para todas as suas amigas, porque a Cleo vai ter novidade. A Cleo vai falar de cursos. Por isso, olha, fica aí, olho vivo, né? Escutando o que é que a Cleo vai fazer daqui a pouco, que ela tem uma novidade, ela tem coisas lindas, não é, Cleo? Então aguardem aí, porque antes eu vou fazer o pudim, é o tempo que a Cleo arruma as coisas dela ali pra gente gravar. Mas vamos aqui, ó. Antes eu fiz um caramelo para uma forma. É essa forma de pudim, mostra aqui por gentileza. Olha aí, onde ela está caramelizada. Para fazer esse caramelo eu usei 1,5 xícara de chá de açúcar granulado, é aquele mais grosso, e 100 ml de água. Misturei os dois, mas não pode mexer senão açucara. Levei ao fogo, quando ele ferveu ficou na cor de guaraná, assim amarelinho. Eu retirei, cuidado com criança aqui por perto, porque essa queimadura é horrível. Aí você despeja e espalha com uma espátula. Tá aqui já o caramelo na forma. Agora nós vamos fazer o pudim propriamente dito, que é o pudim bom bocado. Ele fica parecendo um bom bocado, tá? Então, aqui no copo do liquidificador, você vai agregar, você vai colocar, vamos aí, 6 ovos, gemas e clara. 6 ovos. Você coloca aqui dentro. Vai juntar também 1 lata de leite condensado. Olha aí, ó. Então, 1 lata de leite condensado. Aqui está. Então, 6 ovos, 1 lata de leite condensado, tudo aqui dentro agora. Vamos juntar também 1 caixinha de creme de leite. Eu prefiro a caixinha porque não tem soro, ou quase não tem soro. Creme de leite sem soro. Coloque 1 coco pequeno ralado, mais ou menos 1,5 xícaras de coco ralado. E ainda vamos colocar baunilha em pó, 1 colher de chá de baunilha em pó. Caso você não tenha a baunilha em pó, que é a vaniline, você usa a baunilha líquida, 1 colher de chá. Nós vamos agora aqui tampar e vamos bater ali, aqui no motor do liquidificador. Então, vamos tampar, olha lá. E vamos bater por mais ou menos 1 minuto. Olha lá. Você vai colocar aqui. Aí, e aqui, ó. É só, deixa eu colocar mais na frente. Isso. E aí, ó. É só bater. Olha lá. Deixa eu te desligar um pouquinho para poder falar para que vocês me ouçam. Isso aqui tem que bater bem. Sabe por quê? Porque primeiro, levou gemas. Levou clara. Se eu não bater bem, vai ficar aquele pudim com cheiro de ovo. Dei preferência usar aquele ovo caipira, que tem a gema mais amarela, que é para ele ficar bem amarelinho. Então, bata bem de 1 a 2 minutos para poder tirar o cheiro do ovo. Isso é muito importante. Bom, a forma está caramelizada. O pudim eu vou bater de 1 a 2 minutos. Depois eu vou levar o forno no banho-maria. Vamos lá. Uma vez batido, lembra que é o pudim, todos os ingredientes estão aqui dentro. Eu agora vou usar a forma que foi caramelizada, tá aí, já fria. E vou colocar essa massa, esse líquido, esses ingredientes aqui dentro. Aí você vai colocar e vai levar o forno no banho-maria. Nesse momento, lá no forno tem uma forma aberta, larga, ampla, com água, tá com água quente. Eu aí vou pegar essa forma e vou colocar lá dentro. Aí você deixa que assa, vai quase 1 hora, quase 60 minutos. O ideal é que quando chegar a 50 minutos, você desliga o forno e deixa ele lá dentro mais 10 minutos. Viu? Qual é o segredinho? 50 minutos de forno, você desliga e deixa 10 minutos mais ele lá dentro para não murchar e para ficar sensacional, para enxugar. Porque todo creme, o pudim é um creme. Todo creme, quando quente, ele é líquido ainda. Quando ele esfria ou amorna, ele encorpa. Aí o que é que acontece? Se eu tiro ele muito quente, inclusive quando eu vou desenformar, ele se abre. O ideal é que você deixe no forno 10 minutos, aí você vai retirar.
Aí sim você pode deixar esfriar fora, porém não deixe esfriar total, senão ele não solta. Aí você pode ainda morninho virar no prato. Ou então, minha amiga, meu amigo, deixe esfriar total, ponha na forma, na geladeira, ou numa vasilha com água, pedra de gelo, que ao diluir o caramelo, o pudim vai soltar. Porque quem prende o caramelo, o pudim, a forma é o caramelo. Mas se você diluir, de duas formas se dilui o caramelo. Uma é levando ao fogo aqui, ó, diretamente a forma ao fogo. Aí o caramelo se desprende. A outra é colocando na geladeira, porque com a umidade ele vai se desprender daí. Aí você vai virar, ele vai soltar tranquilamente. Lógico que você deve passar uma faquinha em volta, fica melhor. No caso dessa forma, ela tem um desenhozinho que vai ficar lindo. Então não vá desenformar quente, quente, porque o sucesso não é tão assim certo. Então vou levar lá. Óbvio que eu tenho um outro assadinho ali para mostrar para vocês e é o que vou fazer agora. Assar esse e mostrar o outro, que televisão é assim. Que olha o que eu falei. Uma hora. São 50 minutos assando e 10 minutos aguardando. Vamos ver o outro? Deixa eu tirar esse daqui que vai para lá e vamos pegar o outro para mostrar a vocês. Bom, e o resultado, então, tá aqui, olha, alguém já não se conformou, já tirou um pedacinho, mas ótimo, é sinal de que tá muito bom. Mostra aqui de perto, Eliomar, por gentileza, olha como ele fica, olha só, olha aí, ó. Então, você pode tranquilamente, deixa eu tirar aqui mais um pedaço para mostrar, lembra que eu falei que é um pudim que parece um quindão? Exatamente isso, olha, olha a beleza, olha que maravilha, vou deixar aqui para que vejam melhor, assim. Olha aí, deixa eu pegar a mexinha pro lado de cá. Gente, é muito gostoso, é uma delícia. E eu tenho certeza que tem alguém aí de água na boca. Mas, gente, mas ele é tão fácil. Um coco pequeno, que dê mais ou menos uma xícara e meia. Ralou, exatamente ele que você vai colocar no copo do liquidificador. Inclusive, uma xícara e meia, 300 ml. Inclusive, você põe 6 ovos, coco, 6 ovos... Isso, uma caixinha de creme de leite, o leite condensado e o açúcar baunilhado ou baunilha. Colocou tudo isso, aí você vai bater. Então não leva açúcar, leva leite condensado no lugar. E o coco ralado sem precisar leite de coco. Qual é a diferença para o bumbucado? É que o bumbucado não leva o coco ralado, leva o leite de coco. Isso. Aí se você colocar o leite de coco, excluir o leite condensado. No lugar do leite condensado, você coloca o açúcar, 2 xícaras de chá de açúcar, você vai ter um bumbucado. E o bumbucado, inclusive, não precisa assar numa forma caramelizada. Basta você passar manteiga na forma e colocar no fundo da forma um pouco de açúcar granulado. Aí, se você vai assar, você vai ter o bumbucado, que é assim, delicioso. Você sabe que o bumbucado assa nas forminhas assim, parecendo uns copinhos. Forminhas fundas e assa no banho-maria. Fica sensacional. Vou colocar essa receita lá na nossa página no Facebook. E também você já sabe que, né, no Facebook tem outras receitas de outras aulas. Só não vão para lá as receitas que são de livros. Ora, se eu tenho meus livros e estão à venda, como é que eu vou pegar todas as receitas que estão lá e colocar na internet? Eu até corro a loucura de fazer aqui no programa, tudo bem, de vez em quando eu pego uma receita de lá e coloco aqui no programa, mas isso eu não vou poder colocar na internet, senão para que fazer livro, não é verdade? É por aí. Mas vamos lá, vou colocar essa lá na página, www.facebook.com/programa-prato-da-casa. Isso, aí vai estar lá, pudim bumbucado e vocês vão ver essa delícia de receita. Vamos ver a Cléo? Cléo, peraí que eu vou tirar essa blusa, vamos passar para lá e vocês vão nos acompanhar. Vamos lá.